Você está no canal Feito à Mão. No vídeo de hoje eu vou mostrar como fazer esses gatinhos de papel. Este foi um destaque da nossa conta do Vigo Vídeo dessa semana. Se você não tem o aplicativo ainda instalado, a gente vai deixar o link aqui embaixo, né? É um aplicativo de vídeos curtos, onde a gente mostra antes aquilo que a gente vai fazer o passo a passo aqui no canal. Não esquece, segue a gente por lá também.